Eu tava tão preocupada. Nós temos que ir agora, tudo bem, querida? Se ficarmos aqui, aquele monstro vai nos achar. Vamos. Não! Não vou! Qual é o problema? Você não confia em mim? Ah, eu acho que é aqui, galera. Deixa eu ver. Será que você esqueceu algo? Mano, eu não me lembro. Será, véi? Eita porra, aqui tem um like. Vocês ouviram, véi? Mano. Deixa eu ver essa porta aqui, ó. É, não é aqui não, mano. Então, bora ver no mapa. Vamos subir lá pra gente ver. Ó, no mapa, aqui não é. Tem uma sala... Ah, já sei, mano. A gente vai ter que entrar lá naquela porta dupla. Quer ver? Eu vou mostrar pra vocês. Eu acho, tomara que seja lá, mano. Sou fã do canal. Muito obrigado mesmo, mano. Obrigado mesmo por curtir e por ser fã, mano. Eu tenho fã, velho. Muito obrigado. Que da hora. Valeu, galera. Que bom que vocês estão curtindo o nosso canal, gente. Então é o seguinte, galera. Eu acho que é nessa porta. Lá na frente tem um cadáver morto do lado direito e do lado esquerdo tem uma porta trancada. Mano, o outro zumbi continua dormindo lá, velho. Eu vou pegar esse Mickey Ribo aqui, eu vou levar com a gente. Não custa nada. Eu acho que é aqui, ó, do lado esquerdo, mano. Bem aqui, ó. Boa, chavinha usada. Show de bola, vamos entrar então e ver o que vai rolar. Muito obrigado, galera, pela companhia de todos. Eita, mano, duas ervas. Ai, vai dar ruim aqui, né, mano. Tô até vendo, mano. Eu não lembro de nada, mano, disso. Acho que eu já vou pegar aquelas duas ervas que tem lá. Caso precisar pegar algum outro item e o inventário estiver cheio. Em último caso, eu combino as duas. Usa o fio aí. Aonde, mano? Mas aonde que é pra usar o fio, velho? Ai, mano. Usa o fio aí. Espera. Mas aonde? Será que eu posso ir reto? Usa o fio na frente. Eu posso continuar com ela reto? Ai, meu Deus do céu, mano. Ai, aqui, mano. Ai, que bom, velho. Vamos usar, então, o fio. Aê, mano. Valeu, galera. Nossa, eu acho que eu nunca fiz isso, mano. Então aqui ele bloqueia a janela, né, para os zumbis não entrarem. Senão vai ter muitos que vão invadir aqui, né, mano. Aí eu tava lascado. Muito obrigado mesmo. Bora lá então, velho. O que temos aqui? Diz que é uma sala com baú. Ih, tá trancado, mano. Galera, agora eu não lembro de mais nada do game. Agora eu dependo de vocês. Vamos descer e ver o que vai rolar, mano. Mano, eu tô ouvindo passos, velho, mas não é passo de zumbi. Eita porra, é cachorro, mano. Quietinho. Já dei 3 tiros. 4. Ô, louco, mano. 5. 6. Rapaz do céu, 6 tiros de pistola, mano. Que loucura, velho. Beleza. Eita, velho. Nossa, mano. Deixa eu dar um retry aqui, só um minuto. Então, vou fazer o seguinte. Eu vou chamar a atenção deles e vou voltar, velho.
Vai, Claire. Nossa, mano. Será que dá pra... Acho que eu vou correr deles, mano. Velho do céu, mano. Pera. Pra que lado que eu vou, galera? Lado esquerdo ou lado direito agora, mano? Que nervoso, mano. É melhor matar, velho? Nossa, mas o duro que eu tô só com a pistola, mano. Vai gastar bala pra caramba. Vamos tentar. Nossa, velho. Vai, Claire. Nossa, mano. Combinar. Rapaz do céu, mano. Nossa. Deixa eu ver. Só tem mais duas balas, mano. E eu já tô com sangue vermelho. Mas eu vou usar um já. Boa, galera. Morreu. Eu vou usar mais uma erva. Bom, show de bola. Agora estamos mais tranquilos, então. Mano, olha que da hora. Ela passa olhando pros cachorros, mano. Que da hora. Vamos fazer o seguinte, vamos começar explorando as salas do lado esquerdo. Sala de autópsia fechada. Há um formato de paus na fechadura. Então a gente vai precisar da chave de paus. Show de bola. E aqui vamos ver o que vai rolar, mano. Galera, se estiver curtindo a live, já deixa aquele like pra gente. E se inscreva no canal se não for inscrito, beleza? Tem mais cachorro aqui, mano. Ah, eles estão lá em cima, velho. Eita, porra, caralho, mano. Eita, birosca, velha. Nossa, velho. Mano, que cachorrada difícil, mano. Pelo amor de Deus, velho. Bora lá, vamos entrar de novo. Agora vamos tentar matar eles, né, mano? É melhor matar, né, galera? Vamos tentar, então, matar eles, mano. Um. Eita, porra! Aê, mano. Posição boa aqui, hein? Tem que ficar de olho na quantidade de munição, porque se ela parar pra carregar, ela lascou-se. Boa. Morreram? Não, não morreu não, velho. Caraca, mano. Aí, agora morreu, né? Pelo amor de Deus. Olha lá, ela passa olhando, mano. Que da hora esse detalhe. Os caras pensaram nisso em 2000... Não, em 2000 não, mano. 98, né, galera, que foi lançado esse jogo. Muito bem feito, mano. Resident Evil. Resident Evil é Resident Evil. Não tem nem o que falar, galera. Muito da hora. Fala, Rodrigo Menique. Ô, mano, brigadão também por poder ajudar a gente aí. Não tem nada aí, só erva vermelha no chão. Leak Play, muito obrigado, irmão. Salve, um grande abraço pra você também, velho. Obrigadão a todos aí que estão assistindo a gente. Galera, a galera que não for inscrita, se puder se inscrever no canal pra dar uma forcinha pra gente, eu agradeço demais, tá? Lembrando que chegando a 1000 inscritos, a gente vai começar a sortear brindes, beleza? Então, bora lá, mano. Vamos nos divertir e ainda pode ganhar brindes. Galera, então a gente já desce aqui ou eu volto pra trás pra ir numa outra porta, hein? Não tem, mano. Eu acho que lá é só erva mesmo. Deixa eu ver. Não tem. Aqui não tem mesmo. Oi, o Nitro... O notebook Nitro 5 é bom, eu vou comprar. Você chegou a ver o canal de análise do game? É bem legal, né? Que bom que gostou. O Nitro 5 é bom. Inclusive, eu tô jogando nele, no notebook Acer Nitro 5, galera. É muito bom o custo-benefício dele, de verdade. Vamos lá, então. Vamos descer já, então, na tampa do bueiro e ver o que nos espera, mano. Bora lá, então. O bueiro está aberto. Há uma escada dentro. Deseja descer? Bora descer, né, mano? Eu não lembro de nada que vai acontecer aqui. Mas... Vamos lá, galera. Me ajuda aí. Ih, velho. Tudo escuro, mano. Tô até vendo, hein? Tô até vendo que vai dar ruim o bagulho, velho. Aê, mano. Salinha de save. Eu vou fazer o seguinte. Já vou combinar essas duas ervas que estão aqui, ó. Boa. E já vou colocar o Ink Ribbon no baú.
E eu vou pegar uma ervinha só pra gente. Acho que não vai ter aranha agora aqui, né, galera? Será que vai? Vou trocar aqui por uma erva. E vamos combinar essa Winky Ribble aqui. Beleza. A gente tem que encontrar metade dessa pedra azul ainda, hein, galera? Não podemos esquecer disso. Bom, show de bola. Vamos continuar e ver o que rola. Resident Evil 2 esse. Esse aqui não é o 3, não. O 3 eu vou trazer ao vivo também pro canal. Eita porra! Caraca, velho, que susto, eu mano. Eu chorei por você em todo canto. Eu tava tão preocupada. Nós temos que ir agora, tudo bem, querida? Se ficarmos aqui, aquele monstro vai nos achar. Vamos. Não! Não vou! Qual é o problema? Você não confia em mim? Não é isso, Claire. Mas é por causa do meu pai. Ele está ali e eu ouvi ele chamando pelo meu nome. Nossa, mano. Papai deve estar sendo atacado pelos monstros. Eu tenho que ajudá-lo. Espera, Sherry. Volta! Mano, que dó. Eu joguei esse jogo em inglês. Eu nunca imaginei que seria isso, mano, o acontecimento. Nossa, velho. A gente já está controlando a Sherry. Eita, mano, bora lá então. Deixa eu ver o inventário dela. Não tem nada. Ah, ela tem uma foto aqui, vamos ver a fotinha e ver o que que é, mano. Uma foto tirada recentemente, vamos ver. Ah, não dá pra ver, né, mano. Não dá pra ver, só fala que é uma foto retirada recentemente. Show de bola, vamos lá continuar então. Anderson, beleza? É Anderson 2010660. Boa noite, um salve, um grande abraço. Obrigadão também por participar da nossa live, mano. Quanto mais gente tiver aí também pra dar uma forcinha pra gente aqui, mano. Porque tem momentos que a gente fica perdidaço, galera. Bora lá. Mano, então a Sherry... Eita, mano, tem cachorro aqui, velho. Então, pera lá. Então a Sherry, ela ouviu o pai dela chamando pelo nome dela. Porque, se eu não me engano, o William Barker, esse cara mesmo que vocês ouviram aí, é o pai dela, né, mano, transformado. Putz, que dó, né, mano. Como posso fazer live no meu canal? Eu utilizo o programa... Eita porra, mano, será que tem que passar desviando? Eu utilizo o OBS pra fazer live, viu? Nossa, mano. Ah, velho. Que difícil. Tem zumbi aqui. Eita, mano. Vai, Sherry. Mapa dos esgotos. Tá, o que que a gente tem que fazer aqui? Tem que puxar essa alavanca aqui? Ah, não. Eu acho que eu tenho que descer a água. Eu vou ter que descer a água pra poder organizar as caixas lá embaixo, né? Esse jogo é bom demais. Com certeza, Anderson, é top mesmo, cara. Que nem eu falei, eu pretendo trazer a... Trazer toda a saga pro canal, mano. Eu pretendo trazer tudo ao vivo aí. A saga completa. E quem não for inscrito, se puder se inscrever e deixar aquele like pra gente, galera. Pra dar uma forcinha. Assim que a gente atingir os 1000 inscritos, eu vou sortear brindes, beleza? Então dá uma forcinha pra gente também aí, quem puder. E quem curtiu o canal, claro. Joga Minecraft. Mano, é um dos jogos também que eu quero trazer, velho. Tem bastante... É que tem muita opção de jogo, mano. Tem muita gente querendo diversos jogos. Mas eu vou trazer também pro canal, beleza? Vai, Sherry. Aqui a gente vai ter que fazer uma espécie de ponte, né? A caixa é maior que ela, mano. A caixa é maior que a Sherry. Mano, tadinha, né, velho? Que da hora, mano. Vamos lá, Sherry. A perninha dela subindo, tadinha. Ela é muito pequenininha, velho. Tem hora que a perna dela escorrega lá. Tadinha, mano. Já sou inscrito há muito tempo. Valeu, Nick. Brigadão mesmo. Valeu mesmo pela força. Agradeço. E quem não for, se puder dar uma forcinha pra gente, eu agradeço demais de coração, tá? O que que vai ter do outro lado agora, hein, galera? Vai, Sherry.
tá fazendo esse barulho, mano? A chave... Mano, isso aqui é copas? É chave de copas? Não, copas é o coração, né? É de paus. Vamos lá, Sherry. Eu acabei de me inscrever. Valeu, Anderson. Obrigadão mesmo, hein? Muito obrigado. Agradeço demais, Anderson. A gente tem diversos vídeos no canal, galera. Com gameplays, dicas, tutoriais. Eita, porra. Eita, lasqueira. Ai, não dá tempo nem de falar, mano. Mas beleza. Mano, qual aplicativo você faz live mesmo? Eu utilizo o OBS. Ué? Olha, mano, o que temos aqui, velho? Nossa, a gente vai precisar se curar, mano. Ó, a Sherry, ela é mais forte do que o Leon e a Claire, mano. Porque ela não tem... Ó, ela correndo, ela tá correndo normal. Ela não tá andando como se tivesse machucada, né, mano? A Claire ficou amarela e já tá andando assim, já, né? Mas beleza, vamos usar um spray, então, nela. Tranquilo, né? Eu acho que a gente poderia... Se não usasse o spray, a gente poderia dar pra Claire. Mas beleza, tadinha, ela merece. Nossa, tô aqui no canal desde 7h40... Eita, mano, pera aí. Eu não consegui ler, galera. Só um minutinho. Eita, pomba, velho. Nossa, velho. Que difícil. Vai, Sherry. Você consegue, Sherry. Vai. Nossa, aí. Nossa, tô aqui no canal desde as 7h40. Desde as 7h40. É... Ah, 740 inscritos, eu acho. Não faz muito tempo. Você está é... É o OBS, Lee, que é isso mesmo. Você está bem? Só um minutinho. Deixa eu só ver essa cutscene. Sim, eu estou bem, mas... Não consegui encontrá-lo. Mas eu encontrei uma coisa pra você. Toma. Aí, Gia... Me explica como você grava sua voz com o microfone. Vou baixar o OBS. É o OBS mesmo que eu uso, viu, Lick? Agora, por que você não vem até aqui? Vamos ficar juntas. O remake desse jogo ficou muito massa também. Mano, ficou, cara. Eu vou trazer na live também, velho. Eu vi uns vídeos aí, realmente tá muito incrível, né, mano? Olha, Sherry, mano. Pode se cuidar sozinha, tá tirando. Sherry, volta. Sherry. Você é legal. Claro, tamo junto. Tem que ajudar o próximo também, né, mano? Obrigado mesmo, galera, pelo elogio de todos aí. E muito obrigado a todos vocês que se inscreveram no canal também. Eu agradeço muito, tá? Vai lá, Claire. Pega aí, mano. Bom, então aqui a gente conseguiu uma chave. Agora eu acho que a gente vai ter que voltar. O que será que tem pra cá, mano? Ah, aqui é onde eu tava. Pra cá... E aqui onde tá escuro, será que tem alguma coisa? Não, beleza. Então, vamos guardar essa munição aqui no baú pra gente deixar o máximo de espaço no inventário, tá? Agora a gente vai ter que subir e só Deus sabe onde a gente tem que ir, né? Bora lá, então. A gente já tá com a chavinha. Como é que a Claire tá? Tá saudável, beleza. Bora lá, vamos continuar o game então, galera. Vai ter que voltar agora, então vamos voltar. Mano, você já encontrou o Herobrine? Quem é Herobrine? Eu não sei quem que é Herobrine. Não sei se eu falei certo também, né? Mas beleza. Vamos lá, Claire. Agora essa chave dá pra usar lá perto do Liker, né? Eita porra, birosca! Calma, que susto, velho do céu. Calma, deixa eu voltar, deixa eu respirar. Deixa eu respirar pra ver como que eu vou passar desse bagulho, mano. Ah, é que Minecraft eu nunca joguei, por isso que eu não sei. Eu vou tentar desviar do Liker, mano. Eu não vou matar ele não, mano. Olha, deu pra usar a chave aqui, véi. Bom, menos mal. Vamos ver o que tem lá dentro agora, né? Ah, vai dar ruim. Tô até vendo, mano.
E eu tô só com a pistolinha, não vai dar bom não, hein? Bom, vamos ver o que vai rolar, velho. Faz uma série de Resident Evil 4. Com certeza eu vou trazer Resident Evil 4 pro canal, galera. Eu vou trazer ao vivo, beleza? Ai, mano, tô com medo. Acho que eles vão levantar... Eita porra, velho. Tô falando, mano. Peguei um cartão. Eu vou tentar sair vazado, mano. Eita porra. Nossa, vai, Claire. Passou por um. Passou por dois. Passou, mano. Consegui passar por vários, mano. Que sorte. Agora tem um Liker também, né, mano? Sai, lingudo. Sai. Ai, mano. Aê, galera. Conseguimos passar por ele, mano. Show de bola. Deixa eu ver aqui. Mano, vamos ver do lado direito lá se tem alguma coisa, porque a gente foi pro lado esquerdo, né? Mas pro lado direito deve ter alguma coisa também. Vamos ver. Sai, marvado. Nossa, mano, tem dois. Eu acho que não compensou essa vinda pra cá, mano. O que que temos aqui? Que é isso? Mapa do porão. Deseja pegá-lo? Sim, com certeza. Tô falando. Vocês lembram que eu falei da Sherry há um tempinho atrás? Ó, a Sherry, ela no vermelho. A saúde dela no vermelho e ela andando de boa. A Claire no amarelo, ó. Já tá morrendo, mano. Mas de boa, né? Fazer o quê? Painel de controle do gerador de energia. A energia poderá ser direcionada para áreas... Energias insuficientes usando 5 interruptores. Usando toda a energia poderá causar um curto e cortar o fornecimento. Eita. Ah, galera, eu acho que eu lembro. Eu acho que é cima, cima, baixo, cima. Eu acho. Vamos tentar. Cima, cima. Baixo. Ah, não. Ainda tá faltando mais um, né, mano? Tem que fazer parar lá no 80. Aê, mano! Fonte de... Mano, é que eu joguei... Esse jogo eu joguei tanto, mas tanto, na época que tinha que pegar a revistinha lá na banca de jornal, eu cheguei a decorar isso daqui, mano. Até hoje, eu não lembrava, mas apareceu isso aqui, eu lembrei agora, mano. Nossa, que da hora. Ia na banca de jornal comprar o detonado, mano. Que da hora, né, galera? Deixa eu usar uma erva aqui, porque ela tá morrendo, né, mano? Vamos ver do outro lado aqui se tem mais alguma coisa. Não, então é só isso mesmo. Vamos voltar, mas vamos ficar esperto com o Liker agora. Eu vou fazer o teste vendo pro lado direito o que, que temos lá, beleza? Bora. Ah! Ah, eu vou ter que usar aqui, mano. Eu tenho um cartão aqui. Aê, velho. Boa. Mano, que sorte, velho. Tá dando tudo certo hoje, galera. Estamos conseguindo avançar no game aí. Fazendo umas coisas loucas. Beleza, o que que temos? Ah, que delícia, mano. Tem bastante item aqui, velho. Que bom. Tomara que caiba tudo aqui. O que que temos aqui dentro do armário? Será que tem alguma coisa? Mano, então aquela munição que a gente pegou que a gente não sabia o que era... É pra essa arma aqui, é uma metralhadora, velho. Ela é por porcentagem, que da hora. Deseja equipar-se? Mano, bolsa! Vai aumentar o inventário. Nossa, que maravilha, galera. Porra. Aumentou a nossa bolsa. Show de bola. Vamos pegar a arminha também. Nossa, que bom, velho. Olha o espação que ficou. Mas também a metralhadora, ela ocupa maior espação, né? Mais munição. Perfeito, perfeito isso, galera. Se tiver curtindo a live, já deixa aquele like, galera. Se não for inscrito, já se inscreva no canal pra dar uma forcinha pra gente, beleza? Ah, agora a gente tá com munição, mano. Agora a gente tá com metranca, velho. Vamos lá, Claire. Eu vou tentar passar desviando dos likers pra ver se ele não vai... Pra não gastar muita bala. Deixa eu ver o que tem desse lado aqui, mano.
Essa é a última porta, pelo menos aqui no andar de baixo, pra gente explorar, velho. Eita, velho. Será que tem que vir pra cá mesmo, mano? O freio de mão está solto, mas é bem pesado. Ah, tem uma porta ali atrás do caminhão, né, mano? Aê, uma ervinha. Mano, vocês viram um detalhe muito da hora, mano? Eu vou mostrar pra vocês. O jogo tá traduzido, né? Tá em português, tem a legenda e tal. Mas olha isso, mano. Os caras traduziram até o... a escrita no carro, velho. Olha, Departamento de Polícia de Raccoon City. É Emergência Disque 911. Mano, eles traduziram até o anúncio do carro, velho. Que da hora. Muito obrigado mesmo a toda a equipe que fez esse serviço no game. A dublagem, eu vou deixar os créditos aqui e agradecer muito a equipe Nemesis Fandub, que é o pessoal que dublou o jogo, galera. Muito obrigado, mano. Valeu mesmo. Ficou muito bom. Parabéns. Você vai chegar a 1 milhão de inscritos. Se Deus quiser, né? Aos poucos a gente vai indo. Não leu o meu bagulho. Deixa eu ver, calma lá. Fácil, usa o cartão. Tem metralha aí. Leva tudo, pode levar. Acho que dá pra empurrar. Foda demais. Ah, é muita coisa, mano. Será que... ah, você fala empurrar o carro? Será que dá, mano? Acho que ela não consegue. Vai, Claire. Não dá. Eu acho que é só com o Leon que dá pra empurrar ali. Eu acho que ela não consegue. É, tamo perto do 1000 aí, galera. Dos 1000 inscritos, mano. Que da hora. E assim que chegar nos 1000 inscritos, eu vou começar a sortear brindes. Então, se você não for inscrito no canal, já se inscreva. Já deixa aquele like também. Eita, porra. Nossa, mas já tá ruim de novo, Claire. Pelo amor de Deus. Vai! Vai! Ufa, mano. Que porra. Que nervoso que dá essa mulher, mano. Tá morrendo já. Tá morrendo. Bom, pelo menos guardamos munição. É, aqui tem uma... opa, deu pra usar aqui também. Show de bola. Vamos entrar e ver o que vai rolar. Lembrando que eu não lembro de nada, galera, mais desse game. Bonito cenário aqui, mano. Primeira coisa que eu quero fazer é explorar os armários. Ver se tem alguma coisa aqui dentro, mano. Não há nada de útil. Tem a televisãozinha lá do outro lado. Eita porra, vai dar ruim. Bora. Por via das dúvidas, né, galera? É bom prevenir do que remediar. Diário do Vigia. Vamos ver então o que aconteceu com ele. 11 de agosto. Finalmente eu tive a chance de ver o céu azul pela primeira vez em tanto tempo. Mas não foi o bastante para me animar. Eu fui repreendido pelo chefe por ter abandonado minhas obrigações enquanto estava na torre do relógio. Então você chegou até aqui. Nada mal, mocinha. Mas ninguém vai sair da minha cidade. Todos nós vamos morrer. Se acalme, chefe. O que aconteceu?